É, meus amigos, pra vocês aí, a lindeza, a maravilha, o nosso açude novo, né? Açude aqui de Santa Luzia, Tianguá, Ceará. Estamos em 2024, encheu, tá sangrando. Aqui é o sangradouro. Que maravilha, é o açude que abastece aqui três povoados aqui dentro da nossa região. Santa Luzia, Carnaubê e seu vizinho. Olha a maravilha. Que sangrador espetacular. Aqui, meus amigos, quando tá agora, né? Agora tá dando enchente. Mas quando a água tá baixa, muitas pessoas vêm pra cá tomar banho, curtir o final de semana durante o inverno. Muitas pessoas mesmo. Aqui ele tá com enchente. É impossível, né? Ficar gente, alguma pessoa aqui no sangradouro, não tem como. É uma maravilha, filma aqui pra vocês aqui no detalhe aqui pra vocês, a lindeza aí do nosso sangradouro, do açude Santa Luzia. É um açude grande, bastante grande. Olha que espetáculo, que lindo! A velocidade da água, muita força nas correntezas, a natureza, né, que Deus nos dá, é um espetáculo, é lindo demais. Linda natureza. Mais um vídeo show da natureza aqui no canal Paulão da Natureza. Valeu, meus amigos. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.